Cheguei aqui no monte aqui pra orar, ó. A cumbuquinha de depositar, Ó, ó, que tinha sangue aqui, ó. ó. De Ó, que depósito tinha de aqui, ó. sangue aqui, ó. Ó, Tá vendo? Pra fazer o ritual, ó. Ó, Tá vendo? ó aqui que tinha aqui, ó. Olha, aqui no monte do Cocaia, tá, pessoal? Olha aí pra isso. O que é que Uma tinha aqui? bíblia queimando aqui, uma bíblia, Ó, ó. tem até uma bíblia Uma aqui, bíblia mano. queimando. Ó, Agora, qual é o crente olha que aí, vai ó. vir queimar a bíblia Qual, aqui? quem é o crente que vai queimar a bíblia? Olha a bíblia aí queimando aí, ó. Já que vieram fazer Ó, despacho aqui. olha pra aí. Vigia, crente, vigia.